Fala galera, eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, eu vou fazer um vídeo reagindo aos TikToks do grupo Elo. Exatamente, o grupo em que eu faço parte com muito orgulho. O grupo que, na verdade, é praticamente uma família e que, como vocês sabem, tem redes sociais também, né? Tem Instagram, tem TikTok. Inclusive, vai ter canal em breve, tá? Não quero dar muito spoiler não, mas vai ter canal em breve. E, ó, é o seguinte. O TikTok da Elo, ele é composto por todos nós integrantes. Porém, tem alguns TikToks que eu não apareço, entendeu? Às vezes, sei lá, a galera tá lá na casa, tá a Aninha e a Luísa, ou a Luísa e a Jade, elas decidem fazer um TikTok juntas, elas fazem e não precisa de ter todo mundo perto, entendeu? E quando isso acontece, rolam alguns TikToks que a gente não vê, entendeu? Rola alguns TikToks que, por exemplo, eu não fico nem sabendo. Então eu vou reagir exatamente a esses TikToks que eu nem tava sabendo que foram gravados, pra ver se eu gosto ou se eu não gosto, entendeu? Eu pedi pra produção preparar aqui pra eu não ter que assistir antes, eu vou assistir agora com vocês e eu vou dar a minha humilde opinião. E é o seguinte, pode ser que tenha alguns TikToks que eu apareça também, tá? E aí eu reajo com vocês, vejo com vocês e falo pra vocês como foi o making of da gravação do TikTok antes. Não sei se vai ter TikTok comigo aqui, né? Porque a produção que preparou. Então é o seguinte, vai ser uma surpresa pra mim também, do mesmo jeito que vai ser uma surpresa pra vocês. Então, deixa bastante like aí embaixo, já deixa o like, já clica no botão de gostei aí, se inscreve no canal também, se você não for inscrito, pra você não perder nenhum vídeo que eu posto aqui pra vocês. Eu posto vídeo todos os dias, sem exceção. É só você entrar no canal que você vai ver vários vídeos que eu postei, porque eu posto todo dia. Se você perdeu algum, faz uma maratona Brenner Mariano, é só entrar aí embaixo. Eu tenho certeza que você vai curtir algum vídeo que eu postei aí pra vocês, fechou? Vamos reagir aqui então. O primeiro vídeo, pelo que eu tô vendo, é o Enaldinho, né? Sozinho, pelo visto. Isso aqui, na verdade, foi um vídeo gravado pro canal, se eu não me engano, e ele aproveitou pra fazer umas cenas extras para o TikTok da Elo. Vamos ver aqui como que foi, porque realmente esse vídeo aqui foi interessante, ó. Pelo visto, ele tem que soprar. E até onde ele soprar é onde ele vai comer. Então ele soprou, apagou uma vela só, comeu pimenta. O Gui agora apagou 4 velas e parou na banana. Vai ter que comer banana. Nossa, pimenta é sacanagem. A banana é até de boa, né? Aí veio a Luísa, soprou, apagou 2 velas. Comeu um waffle, acho que se chama waffle. O Nicolas veio, apagou tudo e estragou a brincadeira. O Nicolas simplesmente apagou tudo e pegou. Pegou chocolate, pegou tudo. É, foi esperto, né? Vamos ver o outro TikTok aqui. Pelo visto, é a Jade com o Gui. Ah, entendi. Eles estão reagindo ao vídeo que o Biel postou. E eu tô reagindo ao vídeo deles, reagindo ao vídeo do Biel. E é o Biel dançando daquele jeito. É, dançando. É tipo aqueles videozinhos de ciúme, tipo assim. Mostra um vídeo de uma pessoa com seu namorado ou sua namorada. E aí depois faz uma pergunta de alguma coisa aleatória que a pessoa tem que ter prestado atenção no vídeo, pra ver se ela realmente prestou atenção nos detalhes ou se prestou atenção só na pessoa, entendeu? E aí, pelo visto, a Jade prestou atenção no Biel e o Gui ficou com ciúmes. Será que Guiade é real? São cenas para os próximos capítulos. Agora é um vídeo que a Luísa, o Nicolas, eles fizeram assim um videozinho escondendo, sabe? Vamos ver o vídeo, vamos ver se eu consigo ver onde é que eles esconderam. Ó, eles tinham 3 segundos pra esconder em algum lugar na tela, sem ninguém ver. O Biel não deu certo, o Biel eu já vi ali. Aí foi o Nicolas, nossa, esse não deu certo de nada, tipo assim. Aí foi eles, 3, 2, 1. Meu Deus. Nossa, eles não estão conseguindo esconder em lugar nenhum. Que isso? Não tá dando certo. Ah, o Nicolas caiu. Deu pra ver só ele. Ah, mas não vale sair da tela. Não vale. Isso aí não valeu. Tá, enfim. Vamos ver esse próximo aqui. Esse próximo aqui, pelo visto, foi um dia que provavelmente eu não tava lá. Ele é assim, ó. Chega o Enaldo, faz uma posição. O Gui faz outra. Caraca, é tipo líder de torcida. A Aninha sumiu. Oh, gostei desse TikTok. Parece líder de torcida daqueles campeonatos americanos, sabe? Ó, agora nós vamos reagir a um vídeo do Biel, tá? Um vídeo que o Biel fez. E é interativo. Tipo assim, as pessoas que estão assistindo podem modificar o vídeo. Vocês vão entender, olha só. Inclusive, eu vou pedir pra vocês aí fazerem exatamente o que ele tá pedindo, tá? Então chega perto da tela aí que você tá assistindo esse vídeo aqui agora. E aí tudo que o Biel pedir pra vocês fazerem, vocês vão fazer. Vocês vão ver que legal a coisa que vai acontecer. Ó, ó, faz o seguinte, eu vou fazer também, eu e você, ó. Vamos lá. Pega o seu dedo na tela bem aqui e faça esse movimento. Continua assim, vambora. Véi, é genial, véi. É genial.
Tipo assim, parece que a gente tá fazendo cosquinha, a gente tá apagando e acendendo a luz, a gente tá fazendo um monte de coisa. Que bizarro, mano, que bizarro. Calma. Tá, vamos ver o próximo TikTok. Que efeito que é esse? Olha, o efeito fica, tipo, multiplicando as coisas. Meu Deus! Que bizarro! Eles estavam normais até que começaram... Mano, que efeito bizarro. E a boca da Aninha dá um aspecto, parece que é uma cobra com uma listra assim no meio. Que bizarro, velho. Esse próximo TikTok aqui, eu que fiz. Exatamente, eu já percebi aqui. Eu acho que a produção não viu porque não aparece eu, meu rosto. Mas eu que estava filmando esse TikTok. E eu achei legal, olha só. Era um efeito que você marcava algumas coisas e as coisas ganhavam vida. Exatamente, as coisas simplesmente ficavam vivas. E aí eu fiz todo mundo ficar vivo e dançando. É, foi basicamente isso. É, achei legal. Agora, eu vou fazer o seguinte. É um TikTok que eles postaram lá na Elo, que passa a foto de todo mundo muito rápido. E aí você tem que pausar o vídeo e a pessoa que aparecer seria quem você seria da Elo. Achei legal, mas eu vou fazer diferente. Como eu já sou eu da Elo, então... A pessoa que aparecer, eu vou falar alguma coisa sobre essa pessoa que ninguém sabe exatamente. Alguma coisa que essa pessoa esconde e só a gente lá na Elo sabe. Então, presta atenção, hein? Ó, vamos lá, eu preciso pausar, pausei. Ih, o Gui. O Gui. Uma coisa que eu acho que ninguém aí sabe sobre o Gui lá da Elo é que ele é extremamente fã do Neymar. Exatamente. Ele é fã do Neymar, como eu. Nós dois lá somos os fãs do Neymar. Mas, é, eu acho que isso aí é um fato que nem todos vocês sabiam, né? Vamos fazer de novo, com outra pessoa agora, ó. Vamos lá, pausei. Aninha, Aninha. O fato que eu acho que nem todos vocês sabem sobre a Aninha é que ela conheceu o Enaldinho em uma festa de Réveillon. Exatamente, uma festa de ano novo, entendeu? Não sei se vocês sabiam, mas fica aí uma dica pra vocês. Vamos ver outra pessoa da Elo. Ó, pausei. Biel Valadares. O fato que acho que vocês não sabiam do Biel Valadares é que ele já tem canal há mais tempo que todos nós. Exatamente. Ele já tem canal há muito tempo. E agora, graças a Deus, o canal dele está dando certo, está voando. Mas, pra quem não sabe, ele tem um canal já tem, sei lá, 8, 9 anos. Tem exatamente muito tempo. Vamos lá, mais uma pessoa da Elo, ó. Vamos lá, pausei. Oh, eu! Pra quem não sabe, um fato interessante sobre mim... Eu acho que um fato interessante sobre mim é que eu já me ofereci para o Felipe Neto pra editar os vídeos dele. Exatamente, teve uma vez que o Felipe Neto foi lá na nossa escola, onde eu, Enaldo e Nicolas estudávamos, e eu falei com ele que eu era editor de vídeo. Ele até falou que às vezes no futuro ia me contratar para editar vídeos, mas eu desisti, eu não queria mais ser editor de vídeos. Mas é um fato sobre mim que eu acho que ninguém sabe. Enfim, galera, eu acho que tá bom. Foi legal o vídeo, eu espero que vocês tenham curtido. Se vocês quiserem que eu faça uma parte 2 desse vídeo, deixa bastante like aí no vídeo, tá? Deixa bastante like que eu posso trazer a parte 2. E se inscreve no canal pra você não perder os próximos que eu vou trazer pra vocês, fechou? Então é isso, galera. Muito obrigado pra quem assistiu esse vídeo até aqui. Um beijo e tchau!